Administração 3.0. Estou lançando um livro agora em novembro pela editora Alta Books. Subtítulo: Por que e como uberizar uma organização tradicional? Eu tenho feito esse debate, feito várias palestras, e toda vez que a gente começa a fazer essa discussão, as pessoas misturam dois conceitos que são diferentes e faz sentido misturar esses conceitos. O pessoal da escola está estudando administração, o pessoal que trabalha com administração, o pessoal que é inquieto, quer conhecer coisas novas, as pessoas misturam dois conceitos, administração e gestão. Faz sentido por quê? Porque antigamente a gente passou décadas, talvez até séculos, em que administração e gestão foram sinônimos. Mas quando a gente olha para o Uber, quando a gente olha para o Airbnb, quando a gente olha para o Mercado Livre, Facebook e YouTube, eles não estão mais praticando a gestão. Eles estão fazendo administração. Existem pessoas, administradores, gerenciando reputação digital, gerenciando algoritmo, gerenciando plataforma, né? Interagindo com as plataformas, criando um ambiente de relacionamento. Mas aquilo não é gestão. Aquilo eu estou chamando de curadoria. Então nós estamos saindo da gestão, que é um modelo de administração, que era compatível com as linguagens que nós tínhamos, oral e escrita, e nós estamos entrando num novo modelo administrativo. E esse é o grande desafio dos administradores no novo milênio. Entender que a gente está, hoje, promovendo uma mudança, e as mídias permitem que essa mudança seja desenvolvida a partir do que eu chamei de demografismo. O demografismo é um conceito filosófico que vai permitir que a gente entenda por que a gente está saindo da gestão e por que a gente está entrando na curadoria. Eu vou colocar um link aqui embaixo, você vai preencher uma pesquisa comigo e eu vou abrir para você a discussão sobre demografismo, um termo fundamental, filosófico fundamental, para os administradores que querem fazer a diferença nesse novo milênio. Se você está aí meio ainda de bobeira, assina o canal. Eu vou criar uma playlist só sobre administração 3.0. A gente vai fazer o lançamento do livro, a gente vai fazer a discussão sobre o livro, nós vamos bater papo, nós vamos debater, voltado para administradores, principalmente para os jovens administradores e os administradores inquietos, que não estão satisfeitos com a situação e já perceberam que a gente está vivendo um momento disruptivo, mas não conseguem entender o que está acontecendo. Preenche aqui, clica no link, preenche o formulário e você vai ter acesso à discussão sobre demografismo, fundamental para os administradores do novo milênio. Meu nome é Carlos Nepomuceno e este aqui, ó, é o meu canal.